Olá, companheiros e companheiras, anistiados do Espírito Santo e de todo o Brasil. Eu estou aqui com o companheiro Sérgio Ronaldo, secretário-geral da CONDCEP, para falar um pouquinho em relação à questão dos anistiados do Brasil. Sérgio, como é que está essa situação dos anistiados? Olha, Carlos, nós tivemos recentemente, no final do mês de junho, uma reunião do MGI, onde o MGI se comprometeu com a CONDICEF e com a nossa Comissão Nacional dos Anistiados, de que em um prazo de 90 dias, aliás, até 90 dias, nos daria uma resposta com relação a todo aquele tema que foram aprovados nos nossos encontros e as pautas dos anistiados. E não preciso nem rememorá-las aqui, e todos vocês e todas vocês já sabem qual é a pauta principal dos anistiados. Cobrei recentemente do governo, lá do MGL, do José Lopes Feijó, um retorno, e ele disse que vai nos chamar para uma nova rodada de conversa, tão logo encaminhe o projeto de lei dos acordos que foram celebrados com o MGI, que diz respeito à questão do reajuste para o funcionalismo, que inclusive estão incluídos os anistiados, que é a mesma metodologia, o mesmo percentual que vai ser aplicado ao PGPE. 9% a partir de janeiro de 2025 e 5% a partir de abril de 2026. Mas nós queremos muito mais do que isso. Queremos discutir as outras demandas dos anistiados e os 90 dias que eles nos pediram já estão praticamente superados. E agora eles disseram que assim que encaminhar o projeto, vai nos chamar e nós continuaremos cobrando e chamaremos a comissão para acompanhar a gente nas demandas que são importantes para os companheiros e companheiras anistiados de todo o Brasil. Companheiros e companheiras, como o secretário-geral Sérgio Ronaldo nos falou, a CONDICEF e a NADICEF está dioturnamente trabalhando em prol dos direitos de todos os anistiados, não só do Espírito Santo, mas também de todo o Brasil. Obrigado, Sérgio.